Espiritual aqui, da essa linha de batalha espiritual, principalmente, é sempre bom orar antes. Então feche teus olhos aí, Senhor, no nome de Yeshua, Mashiach, Jesus Cristo. Nós agora nos purificamos no sangue de Jesus, pedimos perdão pelos nossos pecados, ó Deus, invocamos Jesus, coloca anjos agora na vida, protegendo a vida de cada pessoa que está assistindo a live, cada família, cada casa, abençoa a minha vida, minha família, minha filha, meu filho, minha esposa. Unge essa live, blinda essa live contra ataques do mal e contra retaliações e repercussões. E que o que for falado aqui seja só para edificação e para a glória do Senhor. Em nome de Yeshua, amém. E aí, minha gente? Shalom. Shabbat shalom, né? Começamos o Shabbat. Para quem está assistindo atrasado, hoje, sexta-feira, 19 de agosto. Pessoal, aproveitem que eu coloquei no meu stories aí a tabela de festas judaicas que vão ter de agora, que vão começar as festas agora, mês que vem, começa já trombetas, Rosh Hashanah, tabernáculos, Yom Kippur, Hanukkah, depois da virada do ano vai ter Purim. Então eu coloquei a data para vocês saberem e também coloquei o dia que começa os meses bíblicos até, se eu não me engano, eu coloquei até agosto do ano que vem. Então estão os dias do calendário bíblico para vocês começarem a se habituar, né, gente? É bom começar, quem não começa nunca chega lá. Então vai lá no meu story, está a tabelinha, dá um print, guarda, isso pode ser útil para você. Me deu um trabalhinho para fazer bonitinho para vocês, aproveitem. Também quero dizer que nós vamos começar segunda-feira uma nova série, né? Para a gente que está assistindo aqui dia 19 de agosto. Às vezes fica difícil falar porque o vídeo fica salvo no YouTube. Aí daqui a 3 meses a pessoa assiste e fala assim, vai ter nova série. Não, a série é agora, 19 de agosto, na segunda-feira, vai começar uma nova série com 7 lives. Os 7 cativeiros do Salmo 91. Né? E eu já estou com o desejo, vou até escrever aqui para não esquecer. Depois, possivelmente, nós vamos entrar nos cativeiros do Gadareno, que é tremendo, uma das melhores séries que eu já ensinei na minha vida. Então vem muita coisa aí de cativeiro pela frente, para quem está acompanhando esse assunto.
Eu vou esgotar tudo que eu tenho e depois nós vamos voltar a falar dos assuntos judaicos, também dos assuntos proféticos, né? É difícil ser eu, gente. É difícil ser eu. Diante de Deus. É difícil ser eu. Porque com todo o conhecimento que Deus me deu, eu não consigo me manter numa identidade apenas. Ah, o apóstolo é o homem dos cinco ministérios. O apóstolo ele fala do profético. O apóstolo ele fala da cultura judaica. O apóstolo fala de cativeiros, libertação, batalha espiritual. O apóstolo fala de tribunais. Sim, é o que eu faço. Então, cada época que você se aproximar de nós, você vai encontrar uma unção diferente, uma cultura diferente. Tá? Tô dando essas informações que Shabbat é hoje é Shabbat, é um tempo mais gostoso para a gente fazer os anúncios, né? Também dizer que sempre tem alguns discípulos meus assistindo a live. Para aqueles que estão debaixo da minha cobertura, nós vamos ter todas as festas bíblicas, nós vamos fazer a grande celebração online. Então, a primeira festa vai ser o Rosh Hashanah, a virada de ano bíblico, e cada um discípulo vai ser treinado para fazer o banquete do Rosh Hashanah, com as comidas especiais e a mesa. E aí nós vamos fazer uma grande reunião online, cada um na sua casa. Vai ser maravilhoso. Depois vamos fazer a mesma coisa com trombetas, com tabernáculos, com Yom Kippur, com Hanukkah, que vai ser no dia 18 de dezembro, a festa das luzes. Bom, vamos falar hoje. Bom, antes de falar hoje, eu não estou vendo ninguém fazendo um coraçãozinho e eu não vi ninguém compartilhar a live com outras pessoas. Preciso da ajuda de vocês, gente. Preciso da ajuda de vocês. Quando eu vejo algumas pessoas tendo 1.000 pessoas na live, 10.000 pessoas na live, eles contaram com a ajuda do povo que divulgaram. Então, quando você divulga a minha live para uma pessoa que não me conhece, a pessoa vai olhar. Pode não gostar, mas pode gostar. E se ela gostar, vai ser mais um que vai estar todo dia aqui assistindo live conosco. Faz sentido para vocês? Eu acho que faz, né? Então eu peço encarecidamente, divulguem o nosso ministério, o máximo que vocês puderem, de todas as formas que vocês puderem. Né? Quando eu colocar o banner no stories de uma live que vai acontecer, pode printar lá, joga no teu stories, né? Joga nos grupos. Seja um embaixador, se você gosta dessa palavra, né, gente? Se não gosta, tudo bem, não divulga, só divulga o que é bom. Eu não lembro como é que eu coloquei oficialmente o título da live de hoje. Deixa eu ver aqui no meu banner. Que eu tenho conteúdo, mas eu não tenho. Eu invento o título na hora. Verdades sobre os demônios que vão te surpreender. Verdade sobre os demônios, e é verdade o que eu estou falando aqui. Eu vou falar aqui 7 verdades sobre os demônios que vão te surpreender. Algumas talvez não. Algumas você vai dizer, essa eu já sabia, apóstolo. Que bom. A cultura está espalhando, né? Mas muita gente não. Então, vou entregar para vocês algumas coisas que, inclusive, vão confrontar a religião evangélica, a teologia evangélica. Mas você vai olhar e vai falar, não tem jeito, o apóstolo tem razão no que ele está falando. Eu não tenho pacto com a religião, eu não tenho pacto com o seminário teológico, eu não tenho pacto com a escola dominical, eu não tenho pacto com denominação para ninguém ficar mandando em mim. Eu tenho pacto com a verdade. Então, a primeira verdade aqui. Primeira verdade. O nome de Satanás nunca foi Lúcifer. Nunca foi Lúcifer. Até aí, talvez você fale, é verdade. Não, vou aprofundar. O nome de Satanás nunca foi Lúcifer. A palavra Lúcifer não está na Bíblia. Eu canso de ver pregador falando, porque Lúcifer, e grandes pregadores. Grandes pregadores. Porque Lúcifer, não sei quem é Lúcifer, gente. Só tem dois Lúcifer. Um é o do seriado da Netflix.
Né? Tem o Lúcifer do seriado lá, que é o Lúcifer bonzinho. Tá no seriado. E o outro Lúcifer é um demônio de baixa categoria da Macumba, do Candomblé. Que essa legião adotou o nome de Lúcifer. Então, muitas vezes, quando você está fazendo uma libertação, eu já tive essa experiência dezenas de vezes, você bota a mão, repreende o demônio diz o nome dele. Qual o seu nome? Lúcifer. Eu sou Lúcifer. Primeira coisa que a gente pensa na cabeça assim, caraca, caraca, o próprio. Eu tô expulsando o próprio. Quantas pessoas eu conheço que já tiveram a experiência de fazer a libertação de uma pessoa que estava com Lúcifer no corpo? Não é o próprio. É uma entidade de baixa categoria que se espalha numa legião e possui pessoas. Não tem nenhum lugar da Bíblia que a palavra Lúcifer aparece. E aí você me pergunta, apóstolo, como surgiu então essa cultura? Surgiu quando a Bíblia foi traduzida do grego para a Vulgata Latina. E na tradução para a Vulgata, preste atenção nisso. Lá em Isaías capítulo 14, quando diz: Como caíste do céu, ó estrela da alva, ó estrela da manhã. Como caíste do céu, ó estrela da manhã, a palavra estrela da manhã, quando foi traduzida para o latim, a palavra estrela da manhã é Lúcifer. Então não tem a ver com nome, tem a ver com uma tradução. Só que naquela antiga Bíblia, que poucos exemplares circulam por aí, em latim, de fato está escrito Lúcifer. Mas é a tradução de estrela da manhã. Agora, uma curiosidade, a primeira curiosidade que vai te escandalizar. Nessa mesma Vulgata, lá em Apocalipse, quando diz que Cristo é a resplandecente estrela da manhã, o que é estrela da manhã em latim? O que apareceu lá? Lúcifer. Cristo é Lúcifer? Não, é uma tradução. Graças a Deus, essa tradução não circula mais. Então você vai ver Isaías 14, parece estrela da manhã, estrela da alva, porque alva e manhã é a mesma coisa. É o alvorada, é o alvorecer. E lá em Apocalipse, Yeshua, Jesus, a resplandecente estrela da manhã. Agora, ainda que no ponto número 1, qual é então o nome de Satanás? Eu vou explicar isso novamente no ponto número 5, no tópico 5. Mas não se sabe o nome de Satanás. Alguns pregadores dizem que o nome de Satanás é Ben-Shahar. Ben-Shahar. Mas cai na mesma coisa. Ben é filho em hebraico. Shahar é alvo. Então não é um nome. Não é um nome. Satanás é o nome de Satanás? Satanás é Satanás? Não. Satanás é hebraico. É hebraico. É Ha-Satan. Que significa o adversário, é um adjetivo, que lá no grego, no Novo Testamento, aparece como daimonion. Já entenderam, né? Daimonion, que é o opositor. Tá? Ah, então eu não vou saber o nome de Satanás? Graças a Deus. Você tem que saber o nome de Jesus, o nome de Yeshua. É o nome que nós temos que saber. Então tá entregue aí. Tá entregue, número 1. Tá? Número 2 vai sacudir. Se não sacudiu no número 1, vai sacudir no número 2. Quantos aqui já ouviram dizer que Satanás caiu com a terça parte dos anjos? Escreve aí. Se tiver algum teólogo aí, pode manifestar. Em nome de Jesus. Manifesta. Vai, quantos aqui, aí ó, quantos aqui já ouviram dizer que Satanás caiu com a terça parte dos anjos? Olha só, gente, como é que essa cultura ela é poderosa.
E você nunca conferiu na Bíblia, gente? Você é crente ou não é? Você tem que ser bereano. Bereano confere as coisas na Bíblia. Todo mundo aceitou uma verdade que não conferiu na Bíblia. Então tá, eu vou falar. Onde é que está escrito na Bíblia que Satanás levou com a sua cauda a terça parte dos anjos? Lugar nenhum. Lugar nenhum. Absolutamente lugar nenhum. E apóstolo Ricardo, aí não. Aí não, apóstolo, porque está lá em Apocalipse 22 que o dragão arrastou com a sua cauda a terça parte das serpentes, a terça parte das estrelas. Opa, peraí, peraí, então vamos lá. Apocalipse 22 vai dizer que o dragão... Ah, mas dragão é Satanás, né? Não sei. Não sei. Não sei. Não tem nenhum texto direto falando isso. Eu só sei que é uma coisa ruim que diz lá. Mas tudo bem. Dragão... Nós não podemos aceitar o superficial. O contexto lá era da grande meretriz que estava com o dragão... E o dragão arrastou até essa parte das estrelas com sua cauda. É um abismo entre dragão e estrela e Satanás e anjo. É um abismo. O dragão derrubou as estrelas. É que o dragão é Satanás. Você que acha? Nem todo mundo tem que achar. É um achômetro. Agora, para quebrar de vez, para quebrar o teólogo aí agora, Apocalipse é o livro do passado ou o livro do futuro? Apocalipse é o livro do passado ou o livro do futuro, gente? Ele fala das coisas que aconteceram ou ele fala de coisas que acontecerão? E aí? Cai o queixo aí agora. Se você já estudou Apocalipse, é fácil de saber. Futuro. E o final do livro de Apocalipse, Apocalipse 22, mais futuro ainda, o fim das coisas. E lá no fim das coisas está falando que o dragão derrubou com a sua cauda a terça parte das estrelas. O que é isso aí? O que significa? Eu sou péssimo de escatologia. Eu sou péssimo... Se tem uma coisa que eu sei quase tudo. Até cozinhar eu sei. Se tem uma coisa que eu não sei, é escatologia. Eu deixo para o meu apóstolo, Jefferson Neto, falar da escatologia pré-tribulacionista e do meu amigo Ricardo Wagner e o Henrique Smith, que falam da escatologia apostólica, ambas fantásticas. Eu não falo. Eu não falo. Mas uma coisa está clara. Apocalipse fala de futuro. E no futuro fala de um dragão que arrastou as estrelas. Agora, se você criou uma exegese dizendo que é o diabo com os demônios, é um problema teu, tá tudo bem. Tá tudo bem, não tem problema nenhum. Só que não tem prova. Ah, apóstolo, então o senhor está dizendo que demônio não existe? Claro que existe. Já vi um monte, já expulsei um monte. O que eu estou dizendo é que a origem dos demônios... talvez não seja como nós pensamos. Aí, apóstolo, mas é muito, muito complicado para eu mexer nisso. Tem que ser macho. Tem que ser macho e fêmea. Porque o religioso tem medo de mexer. Daqui a umas semanas eu vou fazer uma live sobre características do religioso. O religioso está preso a uma doutrina que ensinaram para ele. Não pode mexer na doutrina. Agora, o crente liberto, ele está agarrado aqui. Me convença aqui. Me convença aqui. Tá? Então essa é a questão. Existem demônios, mas a origem deles não sabemos como foi exatamente. Talvez se vocês lerem, eu já li, talvez se vocês lerem o livro apócrifo de Melquisedeque e principalmente de Enoque, vocês vão entender muitas coisas, né? Mas que não são livros canônicos, então talvez não seja interessante para você ler, mas o que nós temos é essa informação que eu dei aqui agora. A terça parte é relativo. Muito relativo.
Eu, pessoalmente, não acredito que o Apocalipse 22 vai falar de Satanás e dos demônios no passado. Não faz sentido nenhum para a minha inteligência. Número 3. Essa aqui também é a mesma coisa, gente. Eu sei que vai incomodar, mas pede o Espírito Santo para fortalecer você. Porque às vezes ouvir o novo tira o seu cérebro da zona de conforto. Isso não é legal, você não gosta, né? Então vamos lá. Número 3, Ezequiel 28 e Isaías 14. Ezequiel 28 e Isaías 14 falam da origem de Satanás. Por quê? Porque Ezequiel 28, não vou ler agora, ele vai falar: tu eras o querubim ungido que andava no meio das pedras afogueadas, era coberto de pedras preciosas e se movia com som de pífaros e tambores. Esse é um texto que se usa para dizer que Satanás era um querubim. Só que se você lê Ezequiel, não tem lugar nenhum que está dizendo assim: vou falar de Satanás agora. Não, pelo contrário. Ezequiel estava profetizando contra um rei, o rei de Tiro. E no meio da profecia contra o rei de Tiro, ele estava mandando um cajado no rei de Tiro, que era um rei tirano mesmo. E daí Ezequiel começa a falar espiritualmente para o demônio: tu caiu do céu, tu era reconhecido, tu era grande. O que parece aqui é que o profeta estava falando metaforicamente da autoridade de rei que o rei de Tiro tinha e como ele desperdiçou essa autoridade. Então, falando de uma forma metaforicamente, não tem contexto nenhum, e eu desafio vocês a encontrarem um contexto. Não tem, só que tem que encontrar de verdade, não me manda balela não. Eu desafio vocês a encontrar um contexto que conecta Ezequiel 28, querubim ungido que caiu, com a figura do líder dos demônios que nós chamamos de Satanás. Você não vai encontrar. Se encontrar, eu vou ficar feliz. Mas você não vai encontrar. Então, aparentemente, também é relativo. O que eu quero dizer para vocês é que a nossa teologia, gente, quem fez teologia sabe disso, a nossa teologia é muito pobre ainda, muito pobre, muito preguiçosa. Então pega três versículos aqui, Ezequiel 28, Ezequiel 14, Isaías 22, Apocalipse 22, pronto, temos a teologia do Satanás e dos demônios. Não! Você acha que quando Ezequiel estava profetizando esse texto, algum judeu daquela época falou assim: está falando de Satanás, que Adão, Eva? Porque eles criam em Adão e Eva. Tu acha que algum judeu falou: está falando de Satanás? Não! Até hoje, se você perguntar para um judeu: explica para mim Ezequiel 28, ele vai falar o que eu acabei de falar para você aqui. Não tem conexão com a ideia, com a figura do líder dos demônios, que nós chamamos de Satanás. E a mesma coisa que vai acontecer com Isaías 14, que é um texto parecido, que vai dizer: como caíste do céu, ó estrela da manhã, tu que debilitavas as nações, e tem algumas outras coisas que fala. Isaías 14, profecia contra o rei da Babilônia. Então, nessas duas profecias, tanto Ezequiel quanto Isaías estavam profetizando para um rei, e dentro do contexto de profetizar para um rei, eles começaram a liberar decretos envolvendo essas metáforas de um ser que caiu. De um ser que caiu. Se você imaginar, imaginação é poderoso. Imaginar é poderoso. Fantástico Mundo de Bob. Se você imaginar, faz muito sentido. É aquele bim que caiu. Então é Satanás. Caiu do céu, ele é Satanás. Mas não tem contexto. Isso vem, querido, lá da igreja, da igreja de 300, da igreja de Constantino, de 300 depois de Cristo. Uma igreja que onde o povo não sabia ler, onde os padres pregavam o que queriam, os bispos pregaram o que queriam, e pá, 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 até chegaram as reformas, e a reforma pegou aquilo tudo, deu uma melhoradinha, e chegamos em nós aqui. Então essa ideia de que Satanás caiu, não tem clareza sobre isso. Não estou dizendo que eu não creio,
Não estou dizendo que não aconteceu. Eu acredito que existe Satanás. Eu acredito que existem milhares de demônios, que eles são ruins, são opositores, tudo isso. Porque Jesus falou sobre isso. Mas a conexão desse texto com essa ideologia não faz sentido algum. Eu, Ricardo, quando dou treinamento de batalha espiritual, não uso esses textos, porque eu não tenho coragem de usar textos que não têm contexto. Engabelar o povo, forçar a barra com alguma coisa que é doutrinária, mas talvez falha na exegese. Tá bom? Dorme com essa. Número 4. Essa aqui é mais fraquinha, mais simplesinha, para vocês descansarem um pouquinho. O cérebro já deve estar assim, né? Número 4. O diabo vermelho. Quem já viu em algum lugar ou já imaginou essa ideia do diabo vermelho com um cavaco, com um chifrezinho assim, um grandão, um cavanhaquezinho, um cuecão preto? Quem já teve a experiência dessa ideia? Eu, quando era adolescente, esse demônio apareceu na minha frente, dentro do meu quarto. É horroroso. Vocês já tiveram essa ideia de que essa imaginação de que o diabo teria essa categoria, de essa aparência? Deixa eu ver aí a resposta de vocês. Bom, não, né? Algumas pessoas sim, outras não. Mas tem muita gente que eu conheço que tinha essa ideia, né? Talvez pelos filmes. Mas essa ideia do diabo vermelho, na verdade, quem é essa criatura vermelha, de chifre preto, né? Essa criatura é uma criatura da cultura do candomblé brasileiro e africano. A cultura do candomblé traz a ideia de uma criatura chamada Exu, né? E uma das aparências principais do Exu é essa. Tanto que, se você passar perto ou na frente de uma loja de candomblé, de umbanda, de macumba, você vai ver uma estátua dessa. Geralmente eles gostam de botar uma estátua do Exu nessa aparência, a Pomba Gira e do Zé Pilintra, às vezes também do Capa Preta e do Preto Velho. Então, devido à ideia de que no candomblé eles acreditam que existem demônios que são bons e existem demônios que são ruins. E existem aqueles que são bem ruins, né? Que são duros, que é o Exu. Então, por isso se propagou a ideia de que o Exu é o diabo, porque o Exu é duro, o Exu é ruim, o Exu é mau, né? E isso foi trazido para nós, para a nossa cultura. Então, Satanás não tem nada a ver com isso, com chifre preto, vermelho. Já já nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Bom, vamos continuando aqui. Número 5. Número 5. Os nomes dos demônios no candomblé. Hoje eu estou falando muito de candomblé, né? Porque é a nossa verdade aqui no Brasil. No meu livro do mal, um pouquinho sobre Umbanda, candomblé. Meu livro Mundo Espiritual. Então, os nomes dos demônios do candomblé, será que são nomes mesmo? Estranha essa pergunta, né? Os nomes dos demônios do candomblé, será que são nome mesmo? Vamos pensar comigo. Eu estou aqui e manifesta um demônio numa mulher. Manifestou. E eu pergunto, qual é o teu nome? E ela fala assim, eu sou a Pombagira. Será que esse é o nome dela mesmo? O que que você acha? Só que se você disser que sim, tudo bem. Mas se você disser que não, eu vou perguntar por quê. Por que não é? Manifesta outro demônio, qual é o teu nome? Eu sou o Preto Velho. Qual é o teu nome? Eu sou Lúcifer. Qual é o teu nome? Eu sou Zé Pelintra.
nome deles? Não. Vocês estão botando que não aqui. Alguém botou que não. Só uma pessoa. Está todo mundo com medo de responder. Se não é o nome deles, é o nome de quem? Então não é questão de mentira. Também não é questão de na Bíblia não tem esses nomes, porque nem todo demônio tem que estar com nome na Bíblia. Qual é a questão? Existe uma coisa que poucas pessoas raciocinam sobre isso, chama-se legião ou falange. O que que é uma legião? Uma legião é um agrupamento de milhares de demônios que trabalham dentro da mesma linha de atuação. Entenda? Preste atenção. Vocês estão escrevendo aí, pode distrair. Então, legião é uma quantidade de milhares de demônios que vão trabalhar na mesma linha de atuação. E essas legiões têm nome. Estas legiões têm nome. O nome é das legiões. Então, Pombagira não é o nome do demônio que apareceu ali na esquina, que manifestou não sei aonde. Pombagira é o nome da legião. A legião da Pombagira. A legião do fulano. A legião. E como se evidencia isso? Da seguinte maneira. Pode aparecer, pode manifestar uma Pombagira aqui e ao mesmo tempo manifestar uma Pombagira em Manaus e ao mesmo tempo manifestar uma Pombagira na Bahia? Pode. Claro que pode. Ah, então esse demônio é onipresente, como Deus pode estar em todos os lugares? Não. São três demônios diferentes. Mas é o mesmo nome. Por quê? Porque eles representam a legião, eles se apresentam em nome da legião. Ah, apóstolo, então qual é o nome deles mesmo? Qual é o nome deles? Já já eu respondo. O nome deles eu vou responder. Na verdade, deixa eu ver se eu vou responder agora. Posso responder agora. São sempre de legiões, Sandrinha. Então, qual é o nome do indivíduo, desse vizinho que está aqui na minha frente, manifestado aqui? Qual é o nome dele? Nem ele sabe. Porque quando eles foram punidos por Deus, porque Deus puniu todos os demônios, Deus retirou algumas coisas deles. Uma delas é o nome. Então, nenhum demônio sabe o seu nome. O nome angelical, ou seja lá o que for. O nome antigo. Ele não sabe. Então, eles precisam depender de nomes sociais, nomes que a sociedade vai entendê-lo. Então, qualquer nome de monstro que você vê no filme, qualquer nome de demônio, qualquer nome de sei lá o que, são expressões que foram criadas para que nós pudéssemos invocá-los. Entendeu? Invocá-los. Então alguém chama, pô, fulano de tal, o bicho vem. Na bruxaria tem muito disso. Mas o nome original não tem. Tá bom, gente? Aí a irmã está perguntando aqui. Então por que? A irmã está perguntando. Então por que quando vai expulsar pergunta o nome? Pergunta o nome. Está dando travadinha na internet. Vou só começar a falar disso. Vou esperar a internet estabelecer aqui. Fiquem em oração aí. Eu acho que vai. Então, a irmã perguntou. Então por que quando vai expulsar um demônio, pergunta o nome para expulsar? Gente, vocês estão me ouvindo ainda? Botei na rede de dados, talvez agora estabeleça. Desculpe aí a falha. A gente começa a falar alguns assuntos sempre da guerra. Vamos entrar aqui então no número 6, né? Número 6. Essa é muito simples de explicar. Deus e o diabo não lutam. Não existe luta entre Deus e o diabo. Isso é mais uma mitologia gospel. Mitologia evangélica. Você vai ver muitas vezes eu reclamar dessa palavra evangélica, porque a cultura evangélica trouxe muita mentira, muito lixo. Eu sou evangélico, entre aspas.
faço parte desse meio, né? Meu coração está nesse meio, eu me converti nesse meio, talvez eu viva o resto da minha vida nesse meio, mas é o título, esse título da igreja evangélica que traz muita coisa, como eu falei, sem pé nem cabeça, e que tem que ser refutada, tem que ser rebatida. Então essa ideia de Deus e o diabo não lutam, né? Ah, eu vi Deus e o diabo, Deus brigava com o diabo. Meu Deus, gente, pelo amor de Deus. Deus brigar com o diabo é a mesma coisa que um elefante brigar com uma bactéria. É a mesma coisa que um elefante, é a mesma coisa que uma Ferrari apostar corrida com uma bicicleta. Não tem como o Criador brigar com a criatura. Qual é a postura do Criador diante da criatura? A autoridade suprema. Autoridade suprema. Satanás faz parte do plano de Deus. Apóstolo, como isso? Não. Deixa isso para outro dia, fique em paz. Satanás faz parte do plano de Deus. O plano de Deus é... Ou você vai me dizer, você vai ter coragem de me dizer que Deus perdeu o controle do plano dele em algum momento. Você vai ter coragem de me dizer, não, que houve um momento em que Deus estava dormindo, Deus distraiu, Satanás passou a perna nele. Satanás faz parte do plano de Deus. A Bíblia diz que Deus pode destruir Satanás com o sopro da sua narina. Se ele não fez, é porque ele não quis. Você sabe o que é o sopro da narina? Sabe quando tem uma melequinha no teu nariz e você faz assim? Ó? É assim. Deus pode destruir Satanás com o sopro da narina. Um apóstolo, então não existe batalha? Existe. Mas o senhor falou que Deus e o diabo não brigam? Não brigam. Então que batalha é essa? Efésios capítulo 6. A nossa luta não é contra carne ou sangue, mas a nossa luta é contra principados, potestades, dominadores e hostes espirituais da maldade que operam nas regiões celestiais. Quem é que luta contra o diabo? Sou eu e você. Eu tenho para mim que um dia, isso é culpa, isso aqui é fantasia agora. Eu tenho para mim que um dia Satanás falou para Deus assim: eu quero brigar com você. Eu quero brigar, eu quero guerrear com você. E Deus falou assim comigo: você quer guerrear comigo? Pera aí. Desceu na terra, fez um bonequinho de barro, soprou na narina. Falou assim: briga com ele aí, ó. Você é muito pequeno para mim. Briga com o homem. E nós estamos aqui sendo aperfeiçoados por Deus através da batalha espiritual. Ainda tem gente que não acredita em batalha espiritual. Tudo é batalha espiritual, até a poluição é uma batalha espiritual, porque no Éden não tinha poluição. Dor de barriga que você tem de fome é batalha espiritual. Então nós temos que lidar com isso. A depressão que você tem, problema no casamento, nós temos que lidar com isso, é nossa luta. Essa é a verdadeira batalha espiritual. Tem gente que fala assim: eu sou libertador, meu negócio é expulsar demônio. Não consegue tirar o demônio nem do próprio casamento. Eu sou libertador, o meu negócio é, eu sou intercessor profeta, não oro nem em casa. Entende? Então, a batalha espiritual é uma coisa muito real, muito normal, muito cotidiana. Não precisa ficar vendo Satanás em tudo que é lugar para estar em batalha espiritual, não, meu irmão. Você acordou de manhã e já está na batalhinha. Tem a batalha, pode ser que está parecendo, está tudo bem, mas tem a batalha. E essa batalha é nossa. Deus nos ajuda, Deus nos fortalece. Eu acho legal em Efésios que Paulo diz assim, para nós vestirmos a armadura de Deus. Eu acho muito lindo isso. Eu acho muito lindo, porque, né, não é a tua armadura, é a armadura de Deus. Deus fala assim, ó, não posso guerrear por você não, mas veste a minha armadura, filho. Ela vai ficar do teu tamanho, vai caber em você. Veste a minha armadura. Guerreia com a minha armadura. Saul tentou emprestar a armadura para Davi, mas não deu certo. Só que Deus emprestou a armadura dele para você e para mim. Né? Número 7, então, para nós terminarmos.
Número 7. Tá tão gostoso, né? Depois que acabar essa live, eu queria que você pegasse o link dela, né? Ou aqui no Instagram ou no YouTube. Daqui a 20 minutos vai estar no YouTube. Melhor ainda. Pega o link dela e joga em tudo que é grupo do mundo e fala assim, assiste. Bom, bom, vai ser bênção. Número 7. Demônios não têm corpo e nem expressão. Isso aqui é muito sério. É mais uma coisa que confronta a cultura gospel, cultura teológica. A Amanda está pedindo para eu responder algumas perguntas. Vou tentar responder umas perguntas já já. Então, demônios não têm corpo e não têm expressão. O que significa isso? Quando a pessoa fala para mim assim, é que eu vi demônio se materializar, eu já penso assim, caô, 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 caô. Demônio não se materializa. Não materializa. O que é materializar? É ter uma matéria, formar-se materialmente. Materialmente. Qual é a diferença de materializar ou de aparecer? Aparecer é quando ele aparece e você fala, meu Deus, eu estou vendo um demônio. Você está vendo, apareceu. Mas tenta botar a mão nele, você não vai conseguir. Porque não tem matéria. Não é materializado. A pessoa diz assim, ah, que eu era bruxa e Satanás fazia sexo comigo todos os dias. Materializado, mentira. É mentira. Satanás não faz sexo porque Satanás não tem piu-piu. Não tem piu-piu porque ele não tem matéria. Quando Satanás quer fazer sexo, ele entra no corpo de uma pessoa e faz prostituição. Os demônios, né? Por isso que tem incorporação. Porque é o desejo que o demônio tem de experimentar as coisas da matéria. Aí o demônio quer fumar, ele cria o viciado, ele cria, né, ele quer fumar. Ele quer violência, ele entra em alguém, começa a briga, começa assassinato, coisas terríveis. Então o pecado é a maneira que os demônios têm de usar a matéria humana para saciar os próprios desejos. Apóstolo, demônio materializa assim. Irmão, se demônio materializasse, a rua estava cheia de demônio andando para lá e para cá. Que é tudo que eles mais querem. Materializou um demônio. Não pode, eles são proibidos, eles nem têm corpo. Eles perderam o nome e perderam o corpo. Tem que usar o corpo dos outros. Agora, aparecer, eles aparecem. Né? Com uma imagem que não é nem a aparência deles, porque eles perderam também. Eles nem lembram como eles eram antes de ser demônio. Então eles perderam a aparência. Eles perderam o corpo e eles perderam o nome. Que aparência é essa que nós vemos? Uma mistureba que eles fazem para ficar horrorosos. Cabeça de jacaré, com rabo de não sei o que, com um vento não sei o que, e um fogo. Eles inventam as monstruosidades. Né? Aí alguém botou aqui, tem vídeo que mostra que tem espírito fazendo relação sexual com o ser humano. Tem vídeo de tudo. Tem vídeo de tudo, minha linda. Tem vídeo de tudo. Essa questão de relação sexual, vou até estender aqui um pouquinho. Como é que acontece? A bruxa está endemoniada. Ela está endemoniada. O diabo cria na cabeça dela a ideia de que ela está tendo uma relação sexual com ele. Está tudo aqui na mente. Talvez ela até use a mão para fazer algumas coisas lá. No dia seguinte ela acorda toda mexida e com essa convicção. Às vezes a pessoa está endemoniada, ela perde a memória, o diabo usa até uma outra pessoa, o vizinho, pula a janela, um parente endemoniado, fazem a relação. Um cachorro.
E quando ela acorda no dia seguinte, ela jura que teve uma penetração nela, porque ela viu a evidência. E ela viu a imagem na mente dela. Mas demônio não tem piu-piu. Tá bom, gente? Então eu terminei. Vou responder umas 3 ou 4 perguntas aqui. Vamos ver. Não vou responder sonho hoje. Se eu começar a responder sonho agora, todo mundo vai falar de sonho e não é o contexto da live de hoje. Tem base bíblica que eles perdem nome e aparência? Não, não tem. O que tem é o óbvio, né? Também não tem base bíblica de que eles têm nome e aparência. Demônios entram nos sonhos? Sim. Igual naquele filme do Fred Krueger, né? A Hora do Pesadelo. Aquele filme representa perfeitamente como o demônio entra no portal dos sonhos. Os sonhos são um portal. Não vou falar de sonho. O povo da internet, os crentes da internet, desculpa que eu vou falar com muito amor, gente. Eu sou um libertador. E eu estou libertando a mente de vocês. O povo está com uma tara por esse negócio de sonho. Há uns meses atrás eu fiz até umas lives de sonho. E eu tenho uns irmãos aí que estão ficando famosos, tem 7 milhões de seguidores, só porque ficam interpretando sonho. Então o povo está muito sedento. Peça para Deus te revelar teu sonho. Ele vai te revelar. Você também é filho de Deus, você também é filha de Deus. Tem demônios que não se manifestam? Os mais poderosos. Os mais poderosos não se manifestam. Tem um monte deles na igreja, tá bom? Ah, fico a vida inteira lá. Não se manifestam. O que manifesta são os mais fraquinhos. É, vocês estão perguntando muito pouco, então eu vou terminar. Deixa eu ver. Íncubos, súcubos, vocês gostam, né? Você pega um negócio lá no fundo do baú e joga para cima de mim. Íncubos, súcubos, eu preciso fazer uma live exclusiva sobre isso. Também é um assunto difícil de falar. Sobre Lilith, a suposta primeira mulher de Adão e a criação dos vampiros. Vamos deixar isso mais para frente. Então, aí quando alguém botou, quando as pessoas são sufocadas durante o sono, é justamente que o outro falou, não é a mesma pessoa, acho, falou sobre, pessoa diferente, íncubos, súcubos, né? Então, é, o demônio íncubos, aliás, o demônio súcubos, ele enforca a pessoa. A pessoa fica tentando chamar o nome de Jesus e não consegue. É um espírito que atua na era sexual, é um destruidor de casamentos. Só um resuminho. Porque tem pessoas que com uma ordem o demônio sai e com outra demora mais. Falta de oração, falta de jejum, falta de autoridade espiritual. Autoridade espiritual às vezes não precisa nem jejuar tanto, nem orar tanto. É você ter convicção da tua autoridade. O demônio sente a vibração da tua autoridade, respaldada pelo nome de Jesus. É? Então tá bom. Eu blindo essa live agora em nome de Yeshua. Eu blindo essas pessoas que assistiram a live. Me coloco submisso ao Espírito Santo. Te agradeço por esse tempo, por esse Shabbat. Abençoe os próximos dias de cada um de nós. Em nome de Yeshua. Amém. Deus abençoe, gente. Deus abençoe. Shalom. Tchau, tchau.